Ah, já tá no Viva Voz. Fala com ele aqui primeiro. É vídeo. Ah, é vídeo. Fala com ele aí. Ele aqui, ei, sata pra trás. Eu tava bem, né, agora? Tô conversando aqui com aquele cara do jornal, aquele cara que apresentava o jornal lá do negócio lá da Rede Globo. Como é o nome dele? Tá ele aqui, ó. Hugo Esteves. Tudo bom, moção? Rapaz, agora ficou muito ótimo demais. Como é que está essa potência máxima? Eu tô aqui com o Galo Cego. Desculpa, com o Netinho. Netinho. Eu tô aqui com... Eu tô com o Netinho. E o Netinho disse, rapaz, que ganha R$2.000 por mês só. Tu confirma isso ou é papo dele? Não, isso aí é conversa dele. É porque ele tá com muito pinto pra criar esse galo. Ele tá dando o famoso H, o H, né? Sabias que ele comprou uma Range Rover? É, só pro fim de semana. Pô, só... Fala. A turma vai acreditar, miséria. A turma vai acreditar, moção. Para com essa porra aí. E ele comprou o dia de semana, ele comprou uma caminhonete daquela da Toyota, mas atrás ele botou uma betoneira. Que betoneira? Ó, quem foi que deu? Desliga. Não serve pra muita coisa não, desliga aí. Ô, moção, Tá fazendo peso na terra. Tu tá morando em São Paulo, Moção? É, mas porque você sabe que a gente leva chifre no Nordeste e vem pra cá, né? Sim. Eu, aqui não é Vamos, chifre aos comentários, Quando né? eu falei que era curso, ninguém acreditou em mim. Tu mora onde em São Paulo, Moção? Rapaz, aqui onde você pergunta onde é que mora aquele mago do bigode fino, o povo me acha aqui, porque é perto aqui da rádio, como a rádio são quase tudo aqui na Paulista, a gente mora aqui e mora no interior também, fica indo e voltando, né? Ó, quando tu chegar aqui no Recife, eu quero te entrevistar no meu podcast, tá? Vamos na hora, eu também quero lhe entrevistar no meu, agora eu e Galo, a gente tá com podcast também. Pronto, então vamos marcar. O Eric vai te dar meu telefone. Pronto, aí a gente toma um açaí com a camisa do Pai Sandu. Aê! Um cheiro, filho, um cheiro. Aí tu torce pelo Pai Sandu? Torce pelo Paysandu lá, rapaz. Vai, tchau. Beijo pra tu. Tá vendo? Vai. Tu vai... Olha, ei, escuta. Olha, esse negócio de miséria de Landeon, não fala isso não, desgraça, viu? Mas vai pensar que é verdade, viu? Aí aquela menina vai pedir pensão a tu. É? Aquela menina vai pedir pensão a tu. A doce de mamão, vai dizer outro doce, certo? Ô, moção, sério, agora é sério. Olha, tu tem o interesse aí de levar um palmo 2 dedos de rola no caneco, filho? Puxa, vai te lascar. Vai te lascar.